Já tem feito perícia, é feita investigação. Mas é normal. Meio que você vira um herói, né? É. Na PM tá meio que você vira o vilão. É isso que é foda, mano. Tá ligado? Tomara que entrando o Tarcísio aí, isso daí mude, né, mano? Porque o policial precisa trabalhar, né, mano? O policial não tem que... Não tem que tomar pavor de nego na rua, porque com medo de atirar e ser transferido. É. Tá com a família aqui, ter que ir lá pra casa do caralho. É, o respaldo. Parceiro é meu, teve, né, uma ocorrência redonda. Matou o bandido, tá 2 anos. É Tático, passando pretinho. É foda. Aí fala pro cara, fala, muda de batalhão. Falei pra ele, falei, muda de batalhão, caralho, vai pra outro. Ele falou, não é questão de batalhão não, irmão. É que se eu vou pro outro batalhão, vai ser a mesma coisa. Então é foda, né, mano? Conselho que eu dou aí, ó, por enquanto. Tá querendo ser polícia? Vai pra civil, mano. Vários polícia meu falando. Vários polícia meu, cara. Meu não, vários polícia amigo meu falando que tá pensando em ir, que é mais de boa pra trabalhar. E com o da Cunha, mano, eu já vou ler as perguntinhas que a galera mandou aqui. Rapaziada, não esqueça, a vaquinha está aí na descrição, hein, mano. Vamos todos ajudar aí, quem consegue, quem tem um, né, alguma coisinha pra ajudar aí. Você pode ser 1 real, 5 real, 10 real, 50, né? Ajude, mano. Faça o bem pelo próximo, demorou? Tenho certeza que vai voltar em dobro, triplo pra você. Sabe o louco da Cunha? No DEIC, na mesma época, na mesma divisão do patrimônio. O doutor da Cunha, quando eu tava na quinta, que é rouba banco. Quando eu tava na segunda, ele tava lá também. Ele trabalhava na quarta, que é a roubos e furtos de condomínios. Já trabalhei também nessa delegacia, mas não na mesma época. Na época que ele numa delegacia, eu em outra. Mas trabalhamos sim lá. Parceiro meu que trabalhava muito, o Rogerinho. Rogerinho. O Rogerinho, meu truta, trabalhou... Rogerinho é seu parceiro? O Rogerinho trabalhou na mesma delegacia que eu, na segunda do patrimônio, na mesma época. Pelo amor de Deus, fala pro Rogerinho. Na mesma época. Fala, Rogerinho, vai lá no Nadecast, mano. Manda mensagem pra ele, não responde. Eu vou falar, eu trombo fodendo. Ele direto lá. E os caras querem muito ele aqui, pra ele falar. Nós trabalhamos em equipes diferentes, mas na mesma delegacia, na segunda do patrimônio. Eu era de uma equipe, ele é do outro, mas na mesma delegacia. Aí, mas fala com ele lá. Fala, eu vou trocar uma ideia. A gente vai pra caralho. Cara quer... Moleque da hora. É que, às vezes eu acho que, tipo assim, né, mano? Ele vê ele, o Renato lá, vê o que aconteceu com o da Cunha e fica meio que o pé atrás, tá ligado? Porque o Renato uma vez falou comigo. Falou, irmão, olha o que aconteceu com o da Cunha, mano. Eu tô evitando esse bagulho de exposição, de mídia, cara. Só que, mano, o que aconteceu com o da Cunha é um caso isolado, tá ligado? Ele é muito famoso, tá ligado? Na época que ele foi no podcast, ele falou uns bagulho que... Muita gente discordou dele e aproveitou pra ir pra cima dele, tá ligado? É o gancho que a galera tava querendo pra pegar um polícia e falar, mano, esse polícia, caralho, tá ligado? Então, acho que só isso que ele errou. Rogerinho é puta de um cara firmeza. O Rogerinho eu vejo ele quase todo dia. Ele tá no DHPP lá e eu tô no DEIC, né, no Crimes Cibernéticos. Só que essa divisão, ela não fica na Zaquinarch, né? Ela fica lá na Brigadeiro Tobias, no Palácio da Polícia, onde tá o DHPP, é uma divisão nova. Ela era uma delegacia, ela era a quarta da DIG, aí ela virou uma divisão de crimes cibernéticos. Daí, por espaço físico mesmo, ela foi lá para a DGP, por estrutura, e é a única divisão do DEIC que não fica na Zaquinarch, fica lá na DGP.